Bom dia, meu povo, bom dia, Pai do Senhor Jesus, que o amor de Deus, a comunhão do Pai, do Filho e do Espírito Santo esteja com todos. Pessoal, hoje nós vamos fazer um vídeo aqui diferente, um vídeo de recebidos. Ai, eu tô tão feliz. Eu tô tão feliz com o meu recebidos. Ai, Jesus amado, esse é o terceiro recebido do meu canal, tá? O terceiro. O quarto, que digo, o quarto recebido do meu canal, tá bom? Que Deus abençoe a irmã que me enviou esses recebidos, que eu me apaixonei. Lindo, lindo o trabalho dela. Eu vou deixar o link dela, o canal dela. Gente, passa lá, aprende com as videoaulas dela e faça coisas lindas, bela, maravilhosa. Pode mandar para mim que eu fico feliz. Ai, é lindo demais. Olha que eu recebi aqui. Olha essa caixinha. Que delicadeza com a cartinha. Oh, meu Deus do céu, irmã Mara Silva, gente. Olha isso daqui. Aqui, gente, olha, veio é um remédio, tá? Que ela mandou para mim, uma semente de uma erva botão, uma planta medicinal, que eu já arrumei até um. A minha nora ia jogar um balde fora. Eu já peguei o balde, já esperando essa erva chegar, tá? Gente, as unhas tá acima, não é sujo, não, tá? É colorau, é açafrão. E fica uma linda, maravilhosa as unhas da gente. Então, ela mandou para mim, eu já deixei o baldinho aí. Gosto só pôr a terra e colocar essa erva aqui, que ela disse que é muito boa pro estômago, para muitos problemas da saúde. Ela tá tomando. Gente, olha aqui, mamara quem faz. Pessoal, olha que luxo. Não, eu tô encantada com a delicadeza. É biscuit, olha isso. Mini rosinhas, num mini coraçãozinho pra gente fazer aplicação. Né, no, nos nossos ímãs de geladeira. Gente, lindo demais. Não, tô apaixonada. A irmã Mara trabalha lindo demais. Gente, foi um artesanato que eu comecei a aprender e a professora adoeceu e saiu. Só fiz um vidrinho de cotonete. Olha, gente, que lindinho. Olha, mini rosinhas. Linda, linda, linda. Oi, mamara, Deus te abençoe, multiplique em bênçãos na sua vida, olha, gente. Ui, Jesus, eu amo essas coisas para mim fazer meus ímãs de geladeira. Ai, aqui, olha, gente, tanto de lacinho, meu Deus do céu. Olha a coisa mais linda, gente. Olha a delicadeza desse trabalho. Olha o tamanhinho. Oi, irmã Mara, isso é uma bênção. Gente, isso aqui é dom, tá? Dom de Deus. Paciência para fazer essas delicadezas. Não sei se tá dando para vocês ver. Olha isso aqui, olha os risquinhos que tem para fazer a decoração desse lacinho. Meu Deus, coisa mais linda. Lindo, lindo, lindo. E aqui? Ah, meu Deus do céu. Olha isso aqui, olha aqui. Que coisa mais linda. Que luxo. Obrigada, obrigada, Jesus. Obrigada por esse presente lindo. Olha isso aqui, meu Deus do céu. Que lindinha, olha. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Oh, que Deus te abençoe, irmã. Que Deus te abençoe. Olha o cacto. Gente do céu, coisa linda. Tem um pirulito, olha. Ah, jacaré. Meu Deus. Catavento, a flor. Uma cartinha linda, bela, maravilhosa, que eu amei. Não, aqui tem uma salada de frutas. Gente do céu, é só colocar os ímãs, ó, ímã de geladeira, gente. Olha, melancia, banana, uva, laranja. Tem até abacaxi, olha, coisa mais linda. Meu Pai Celeste, que luxo. Amei. Olha, morango.
Tem o moranguinho, olha, gente, o moranguinho, que lindo, olha isso. Olha a decoração desse moranguinho. As folhinhas. Não, amor Deus de vovó, olha, amor Deus, olha que coisinha magotosa, olha os meus bochechudos, olha isso, meus bebê gordinho, olha isso aqui, olha, gente, coisa mais fofa, amor Deus. Eu amo isso aqui, ó, pra você fazer as florzinhas de meia de seda e fazer os ímãs. Eu fiz muito ímã de geladeira, de lembrancinha na igreja, pro grupo de criança, colocando o rostinho de bebê, para você fazer chá de bebê, tá bom? Isso aqui fica lindo, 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 tá? Para você enfeitar os trabalhos de chá de bebê. Nossa, gente, olha o tanto, gente, que eu ganhei aqui, gente, para mim fazer ímãs de geladeira, meu Deus do céu. Olha o tanto de bichinho, bala, elefantinho. Ai, não tenho palavra para descrever. Olha, ursinho. Não tenho palavra, gente, para descrever. Olha a coisa mais linda. Olha isso aqui. Que lindeza. Muito obrigada, viu, irmã Mara? Muito obrigada, mas muito obrigada mesmo. Ó, o ursinho, olha, que linda, olha aqui, amarelinha, gente, olha, coisa mais linda. Com lacinho, ó, gente, os lacinhos, olha, para enfeitar essa luxúria. Não, aí você pega um rostinho desse aqui, um lacinho desse, e você coloca nessa carequinha aqui, aí já vai ficar com ar de menininha, gente, tá? Que Deus abençoe. Muito obrigada, irmã Mara. Espero que vocês gostem do meu vídeo, porque eu estou chonada, chonada pelo meu trabalho, pelo meu vídeo, pelo meu recebido. Tô até falando tudo errado, mas vocês estão entendendo, né? Emoção, emoção. Olha, olha que coisa mais linda essa bonequinha, gente do céu. Ai, ai. Essa bonequinha aqui é minha. Ó, essa aqui é minha. Oh, mamãe, que bonitinho, meu Deus. Essa aqui é minha. Essa aqui é da irmã Socorro. Acho que eu já vou até tirar ela aqui fora. Olha, gente, as florzinhas. Obrigada. Deus abençoe, mamara. Muito obrigada pelo presente. Que Deus abençoe vocês. Fiquem com Deus. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Super agradecida. Mas muito, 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 gente. Ela tem a lojinha na Shopee. Ela tá trabalhando bastante. Graças a Deus. Deus preparou essa bênção para ela. Que multiplique mais e mais. Mamara foi a minha primeira membra. A irmã Mara e o canal Casal Cristão, Mão Eliel e a irmã Paula foram meus primeiros membros e são até hoje. Que Deus abençoe em nome de Jesus. Fiquem com Deus, meu povo.